Mas é isso aí, gente. Então, o Israel que vai começar compartilhando aí, sempre, né, para quem já está acompanhando aqui há mais tempo, sabe? É uma conversa aqui, né? Um de nós vai comentar uma das coisas e a gente vai conversando aí, tá? O objetivo aqui é passar um conteúdo de extremo valor, mas de forma bem light, bem tranquila mesmo, para todo mundo conseguir acompanhar aí. É, beleza. Bora lá, Misael. Beleza. Primeira coisa aí, qual que é essa primeira coisa que você fez que nunca mais te faltou nada? Na verdade, não foi a primeira coisa que eu fiz, né? Só para Isso, deixar claro é, aqui. Mas é a verdade, primeira coisa que verdade. a gente vai abordar aqui. É o Isso. seguinte, ó. Eu quero fazer uma pergunta, na verdade, para o pessoal, que quem costuma, os que estão assistindo aqui, quem costuma ficar pedindo desconto aí? Hoje a primeira chibatada vai ser minha aqui. Quem costuma aí ficar pedindo desconto? Pois é, vamos colocando aí. A primeira coisa que eu quero discutir aqui com vocês, que não foi uma das coisas que. A primeira coisa que eu mudei é exatamente sobre ficar pedindo desconto. Deixa eu falar uma coisa aqui, só para abrir o leque, né, dessa explicação aqui, ó. Não tem nada de errado em você ganhar desconto. O errado, sabe aonde que está? Aquilo que o Gamonal já discutiu aqui. Mentalidade. Existem pessoas que vão numa loja, pedem desconto. Às vezes nem precisa do desconto. E às vezes também porque a pessoa sabe que, poxa vida, lá o vendedor ele já tem uma margenzinha a mais ali, não é mesmo? Então ele já faz isso sabendo, só que já vai com uma mentalidade escassa. Já vai com pensamento de escassez para pedir o desconto. O desconto em si não tem problema nenhum. Mas eu notei uma coisa bem interessante, que depois que eu parei de pedir desconto, as oportunidades para mim comprar aquilo que eu queria, sei lá, sendo uma roupa, um acessório, um smartphone, um laptop como esse aqui que eu estou trabalhando aqui, apareceram. E não é pelo caso do desconto em si, é pela mentalidade no momento da compra. Para vocês que gostam de pedir desconto, eu vou dar uma dica aqui para vocês que vale ouro. Daqui a pouquinho os rapazes aqui podem dar. Recentemente eu mandei fazer um óculos novo para mim. Não é esse daqui, é um outro óculos. Daqui a pouquinho é possível que vocês me vejam com outro óculos mais quadrado, assim, né? Mais Tony Stark, né? É. Não. O outro é mais. Daí tem que ser um pouquinho mais cheio dos brilhos, né? Ainda não é esse. Mas eu mandei fazer um óculos e o óculos custava 700 e poucos reais. A armação, né, do óculos. 700 e pouco lá. E já ouviram aquela frase que diz assim, ó, que a gente sai da pobreza, mas a pobreza não sai da gente? Já ouviram essa frase? Pois é. Eu tava me mordendo para pedir um desconto. Só que eu pensei, poxa vida, não, eu não vou pedir, mas eu vou ser mais inteligente ainda. Então, eu fiz a seguinte pergunta para a moça que estava nos vendendo lá. Eu fiz a seguinte pergunta: qual o melhor preço que você poderia me fazer? Ou, esse é o melhor preço que você poderia me fazer? E ela pensou um pouquinho, eu não ofendi ela, eu também não fiquei, vamos dizer assim, com um pensamento de escassez, eu simplesmente estava negociando. Existe uma diferença quando você pede desconto, desvalorizando o trabalho, o equipamento, o objeto, enfim, o produto de alguém. Existe uma diferença nisso com quando você está negociando algo. Aqui, muitas vezes você está na limitação, está na escassez. Aqui, você está sendo inteligente. Então, eu perguntei para ela: esse é o melhor preço que você pode me fazer? Olhei bem no olho dela. Tava com a máscara, né? Então, ela não tinha muito para onde olhar. Eu baixei o óculos. Eu tenho um truquezinho assim, ó, gente. Eu vou dar uma dica para vocês aqui, ó. Tem um truquezinho, você que usa óculos. Joga por cima assim, ó, e pergunta para a pessoa. E ela foi lá, deu uma analisada lá no computador, falou: não, eu posso te fazer por tanto. R$ 700 já redondo ela deixou. Deu perfeito, então. Dei quanto é que fica mais a lente, assim, assim, assado que eu quero. Dela deu o valor lá. Então, tipo assim, ó, o que aconteceu ali? Eu não fui com pensamento de escassez, de limitação, eu negociei com ela. Você entendeu?
eu não desvalorizei o trabalho dela, não desvalorizei aquela peça, né, que é a armação, porque eu sei que é uma armação top. Simplesmente negociamos. Ela saiu ganhando e eu saí ganhando. Então, uma das coisas que, se eu pudesse transmitir aqui para vocês hoje, para vocês pensarem, toda vez que vocês forem negociar, é isso. Não peçam desconto, mas trabalhe com negociação. Tá? Não peçam mais desconto. Legal? E aí, o que vocês têm a falar sobre isso? Perfeito seu comentário. Eu falo disso exatamente no livro, eu coloco no livro, sobre sair da mediocridade, né? E uma das grandes sacadas é quando você vai comprar alguma coisa, e você já viu aquelas pessoas que ela vira chato. Ela vira o chato de tanto ficar pedindo desconto, querendo diminuir o seu produto, ou o produto do vendedor, para que o valor chegue num valor que ela acha que é o justo. E essa colocação que você fez é perfeita, porque qual o melhor preço que você pode fazer? Essa é a melhor opção que você pode me dar? Esse é o melhor preço que você pode fazer? Cara, acabou. A pessoa disse ou disse não, acabou. Você tem duas opções agora nesse momento. Ou compra ou não compra. Mas não fique enchendo o saco da pessoa que você está atraindo, você está emanando essa energia de escassez, ou seja, você ainda está querendo diminuir o produto dela. O que vai acontecer? Toda vez que você tentar vender alguma coisa para os outros, as pessoas vão vir também fazendo esse tipo de coisa. Então, fantástico esse comentário. Isso é uma sombra. A gente acha que é só a questão externa. Você pediu um desconto, você ganhou ali, vai lá no desconto, um desconto ali, e morreu ali. Não é assim. Isso continua reverberando no mundo espiritual. E ó, vou te falar uma coisa. Dependendo da pessoa, dependendo da situação, pode ser tão perigoso isso. Vou dar um exemplo. Olha só que legal. A gente está na pandemia, numa situação delicada, onde as pessoas estão debilitadas financeiramente. Então, a pessoa, no desespero, se você chega lá enchendo o saco pedindo desconto, ela, no desespero de vender, ela acaba baixando tanto que a margem de lucro dela fica tão pequenininha que foi praticamente como se não tivesse vendido. E você ainda não agregou na vida dela. Não foi justo o valor pelo preço. Entendeu? Então, o preço fez assim, e o valor do produto aqui, e você fez assim com ela, com o vendedor, com a pessoa, e acabou atrapalhando a vida dela, que ao invés de ajudar, você poderia pagar o preço justo, ela receber justo, você recebe um produto justo e todo mundo fica feliz. E você detona, às vezes, de tanto encher o saco, ser uma pessoa incisiva ali, que tem que dar desconto, que não sei o quê, porque isso não vale, porque, quer ver uma coisa que irrita? Porque tal lugar é mais barato. Nossa, quem já teve comércio sabe que isso é irritante. Vai comprar no outro lugar, então, né? O que você acha, Fabrício? Cara, muito bacana a gente estar conversando sobre isso. Porque tudo tem um princípio, né? Tudo que a gente vai conversar aqui vem daquele princípio que é: se você sente que não tem, você não vai ter. Se você sente que tem, você vai ter. Sempre, isso aí foi uma característica. Quando isso entrou na minha mente, as coisas que eu vou fazer, eu penso, cara, eu tô emanando o que tem ou o que não tem. Para mim, o pedir desconto é emanar que não tem. Então, aí, assim, existem níveis, né? Tem um nível de você não pedir desconto. Hoje eu gosto de fazer além de não pedir desconto, eu normalmente, lógico, dependendo do que for, eu pago a mais. Dependendo do que for, eu pago a mais. Por exemplo, veio uma senhora fazer limpeza aqui esses dias. Ela falou o preço. Cara, assim, ó, boa parte das pessoas não sabem cobrar por uma questão de não merecimento, de N coisas, né? Ela falou o preço. Eu falei, pô, não. Toma aqui tal valor, que tá, é mais justo. E ela ficou assim, não, mas... Falei, não, é justo. Toma. E isso é uma coisa que eu valorizo muito, cara, porque, assim, a minha mãe cuidou de mim, da minha irmã, fazendo faxina, né? Então, assim, eu valorizo muito esse trabalho, né? E ela ficou muito incomodada, né? Mas, cara, é uma coisa... vai ver um eletricista fazer um serviço aqui, não, é X. Não, toma a mais. Gente... É um a mais, é aquele a mais que, cara,
vai abençoar. É tanto benefício que isso tem, mas tanto, mas tanto, mas tanto, que você tá abençoando a pessoa fica feliz demais. Ela emana uma coisa boa para você. E, cara, o que que você, quando você faz isso, o que que você tá. Por que que você dá mais? Quem dá mais é por quê? Porque que você tá gritando pro universo, né? Eu tenho. E ao que tem, mais é dado, né? Então, realmente, assim, já há algum tempo eu não tenho o menor costume. E eu não sei se entra dentro dessa questão do desconto, mas eu lembrei de uma coisa aqui, uma característica que eu fazia. Não é exatamente questão de desconto, mas é uma coisa parecida. Eu já há muito tempo compro coisas pela internet, né? Quando eu ia comprar alguma coisa, por exemplo, vou comprar um tênis. Eu ia lá, colocava o meu número e tal, e colocava lá no site, lá pelos mais baratos, sabe? Filtrar por qual? Mais barato. Eu colocava lá, filtrar pelos mais baratos. Deixa eu filtrar pelo mais barato e começar vendo. Cara, pode parecer bobeira, mas depois eu percebi, falei, cara, é um pensamento de escassez isso. Por que que eu tô indo no mais baratinho aqui, né? E aí eu fui e comecei depois a filtrar por, não, qual marca que eu quero? Eu quero tal marca. Não, então coloca tal marca e mais relevante, né? Pela relevância lá, não pelo preço. Enfim, o princípio de tudo que a gente vai conversar aqui está em torno disso, né? Do mentalidade escassez, mentalidade próspera, né? E para mim a questão, não pedir desconto é ótimo. Agora, se você conseguir fazer um a mais ainda, pô, aí é extraordinário. Como eu estou dizendo, depende muito da situação, né? Ah, você não vai, pô, vou comprar um carro e vou, não, vou dar isso aqui a mais aí, porque a loja está precisando, não é ser idiota, né? Tudo depende da circunstância. E não é o tempo todo, toda hora, para tudo, né? Não é tipo, agora eu tenho esse padrão, tudo que eu vou comprar eu vou sair dando a mais para todo mundo, não é isso. São circunstâncias da gente ter a delicadeza e a sensibilidade de perceber que você pode agregar mais do que você simplesmente pagar o que a pessoa pediu, porque nem sempre o que ela pediu é o justo. E isso acontece muito. Quer ver um exemplo também? A gente sai para um restaurante, né? E a pessoa te atende tão maravilhosamente bem, e hoje é tão difícil isso, você ser bem atendido, e a pessoa te atende muito bem e você vai dar uma gorjeta. E eu já ouvi pessoas dizendo, falar, ela atender bem é mais do que a obrigação dela. Eu acho que é a obrigação de todo mundo que trabalha com qualquer coisa fazer o melhor. Mas se ela me atendeu bem, ela fez com que a minha noite fosse melhor ainda do que já estava, e eu tenho condição financeira de agregar a vida dela que está ali me servindo maravilhosamente bem, cuidando da minha comida, trazendo bonitinho, quentinho, do jeitinho que eu pedi, sabe? Um detalhe, coloca um queijo a mais, coloca não sei o que, sabe essas coisinhas que a gente pede e a pessoa com todo carinho vem te atender? E você dá um benefício para ela, cada um dá no seu nível, naquilo que pode, mas você dá uma gorjeta, de repente, de R$100 para uma garçonete, cara, que às vezes não tinha um leite para pagar para o filho em casa, sabe? É maravilhoso, cara. Sabe, você pensar num todo. Não, tipo, ela já ganha o salário dela. Ela já ganha 10%. Ela já ganha não sei o quê. Porra, amor, tá transbordando isso em você? Essa é a questão. Tá transbordando dinheiro na sua vida ao ponto de você poder agregar para as outras pessoas? Então faça, porque quanto mais você dá, mais você recebe. Tem até uma coisa que eu falo quando a gente paga conta, né? Estou tão feliz e grato, pois cada conta que pago volta para mim dobrado. Legal, cara. Exatamente. Não, assim, cara, gente, quando eu falo essa questão, quando você pensa muito assim, ah, mas é a pessoa, é meio que assim, cara, esquece a pessoa, esquece se é justo com a pessoa, não esquece. Cara, isso que eu, quando, é um negócio, é egoísta isso, cara. Você fazer isso, é egoísta, por quê? É você, o maior beneficiado é você. Se você, por exemplo, né, igual eu falei aqui, uma live passada, você pediu um negócio no aplicativo e, sei lá, deu R$45. Você vai e deixa R$5 lá pro motoqueiro. Cara, R$5 você não faz nada com R$5. O cara, às vezes, ele. Vamos, às vezes o cara ganha R$1 por cada corrida, sei lá, ou R$2. Então ele já. Cara, é bem possível que o cara chega depois e, sei lá, vamos supor que ele seja casado, e fala, ou teve um cara hoje que deixou R$5, teve um cara que deixou R$10 comigo, você acredita? Porque isso não é tão comum, né? Então, pro cara ele fica assim, mas para você, esses R$5, o que esses R$5 faz na sua mente é um negócio inacreditável, inacreditável. Então, tira se a pessoa merece, se ela fez bem, se não fez, o maior beneficiado vai ser você.